Em 2009, o campo de provas da Cruz Alta, da General Motors do Brasil, na cidade de Indaiatuba, São Paulo, completa 35 anos de atividades, com muitas histórias e quilômetros em sua bagagem. A comemoração chega com os primeiros resultados de mais uma onda de investimentos da ordem de US$100 milhões, que também inclui a construção do Centro Tecnológico em São Caetano do Sul. O CPCA, como é chamado, ganhou uma nova pista denominada Black Lake. A enorme extensão de asfalto com 120 mil metros quadrados, mas parece um lago negro e serve para o desenvolvimento de sistema de controle de estabilidade, pneus, freios ABS e controles de tração. Para isso, também conta com grandes áreas de granito polido que simulam gelo e neve com baixíssimo índice de atrito. Além de uma nova pista, o campo de provas da GM também ganhou em equipamentos e ampliação de seus laboratórios. No Laboratório de Segurança Veicular e Testes de Impacto, por exemplo, além dos crash tests frontais, laterais e traseiros, há agora o sled test, uma espécie de trenó que também simula impactos. Nele ocorre, por exemplo, o teste de airbags. Com a desaceleração brusca, as bolsas de ar são acionadas sem a necessidade de um crash test real, o que agiliza todo o processo de desenvolvimento, além de um custo mais baixo. Desde 1997, quando foi criado, até hoje, este laboratório já realizou aproximadamente 2 mil testes de impacto. O investimento no campo de provas também possibilitou a construção de um laboratório eletroeletrônico totalmente novo. Alta tecnologia que desenvolve e valida sistemas de ar-condicionado e arrefecimento na câmara climática, que pode ser ajustada de menos 25 graus a 55 graus Celsius positivos. Nessas bancadas, é testada a funcionalidade de todos os componentes elétricos e eletrônicos em um veículo, às vezes muito antes do veículo real ou protótipo existir, acelerando o processo de desenvolvimento. Desde 2006, quando a General Motors do Brasil passou a ser reconhecida pela matriz como um dos 5 centros globais de desenvolvimento de produtos, o Laboratório de Ruídos e Vibrações começou a receber ainda mais investimentos. O mais novo equipamento, único na América Latina, é o dinamômetro de chassis 4x4, no qual é possível analisar, junto à câmara anecoica, os ruídos do motor, da transmissão, vibração em um escapamento. Tudo para que o cliente final tenha um veículo sem ruídos indesejados e incômodos em sua utilização diária. Anecoica significa sem som, e nela é possível escutar até as batidas de seu próprio coração. No laboratório estrutural do campo de provas da Cruz Alta, uma ampla gama de equipamentos foram adquiridos, outros modernizados. Nele, são testados desde a suspensão do veículo até a ancoragem do banco e os cintos de segurança em máquinas que simulam com vibrações e solavancos previamente definidos a robustez, resistência à vibração e rigidez torcional nos veículos das marcas da General Motors. O CPCA vem com o tempo ganhando mais e mais responsabilidades globais. A preocupação com a ecologia também faz parte da história do CPCA desde o início de suas atividades, seja na fauna e flora, seja no tratamento de efluentes. São mais de 450 mil árvores, fruto de reflorestamento, e mais uma reserva de Mata Atlântica intocada. Com relação à fauna, o CPCA tem pássaros de várias espécies, entre outros animais. A água potável é proveniente de poços artesianos que garantem a autonomia do CPCA. Há também uma estação de tratamento de efluentes que permite que o campo de provas da Cruz Alta trate 100% de seu esgoto, sendo que a água descartada tem 95% de pureza.
perfeita harmonia entre altíssima tecnologia e respeito ao meio ambiente, o campo de provas da Cruz Alta representa a preocupação da General Motors em acelerar cada vez mais os sonhos de nossos clientes com qualidade, design, confiabilidade e conforto em seus veículos.